Olá, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje, eu vou te ensinar uma oração muito forte e poderosa de devoção ao Santo Mago São Cipriano, que tem a incrível virtude de te entregar uma bênção financeira imediata através da magia sobrenatural de São Cipriano. Hoje mesmo, após finalizar esse texto poderoso, você irá receber uma forte chuva abençoada e infinita de muitas bênçãos financeiras sobre tua vida e tua casa, pois essa oração tem um poder tão grande que já é possível sentir o seu efeito logo no primeiro dia de prece. Inclusive, temos alguns relatos de pessoas que receberam um grande milagre de São Cipriano logo no primeiro dia de oração e muitas outras bênçãos financeiras nos dias seguintes, quando decidiram continuar praticando o texto diariamente. Acredite nessa força incrível de São Cipriano que está mudando a vida de muita gente. Faça essa oração com muita fé e gratidão ao Santo Mago, que eu te garanto que você não vai se arrepender e que hoje mesmo a bênção financeira que você está precisando, de forma milagrosa e sobrenatural, irá ser derramada sobre você. Se você se interessou por esse assunto e quer aprender ainda mais, eu peço que me ajude na evolução e crescimento do canal, se inscrevendo, curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo. Você pode ainda colaborar com esse projeto se tornando membro VIP e apoiador oficial do canal para ter benefícios exclusivos, adquirir nossos livros digitais de São Cipriano ou ainda doar qualquer valor simbólico através do botão Valeu Demais do YouTube. Todas as informações que você precisa, caso deseje ajudar o canal, estão na descrição desse vídeo. Desde já, fica aqui toda a minha gratidão. Então agora, vamos relaxar, acalmar a mente e o coração, elevando nossos pensamentos na figura de São Cipriano e Jesus Cristo. Respire fundo algumas vezes e, quando se sentir pronto, pode iniciar a oração com muita fé e deixando muita energia nas palavras. Vamos lá. Eu vos saúdo, ó Santo Mago São Cipriano, pois com sua magia e força, tenho certeza que chuvas de bênçãos chegarão até mim hoje, e também em todos os outros dias, pois és dono de infinita bondade e sabes das necessidades urgentes de cada um de nós, intercedendo em nossas causas através da fé e merecimento de cada um. Hoje eu vos peço com muita humildade e de maneira especial, que me conceda esta graça que estou necessitando urgente. Pois o Senhor sabe o quanto tenho lutado e o quanto sou merecedor de tamanha bênção, e gostaria de obter sua ajuda através dessa sincera oração que vos dirijo com todo o fervor de minha alma. Peço que me envies, hoje mesmo,
uma infinita chuva de bênçãos financeiras, para lavar minha alma e jogar para longe de minha vida toda essa má fase, dando início a uma nova era, um novo ciclo cheio de saúde, felicidade, prosperidade, fartura, amor, abundância, bons negócios e muito dinheiro. Lembrai-vos, ó poderoso santo mago São Cipriano, que nunca se ouviu dizer que alguém que tenha recorrido ao vosso santo poder, implorando vossa assistência e pedindo vosso socorro, fosse por vós desamparado. Pois, com muita esperança e confiança, eu recorro a vós, santo poderoso. Dignai-vos a atender urgente o meu pedido. Santo Mago São Cipriano, através dessa poderosa oração, faça agora o meu pedido. Quero receber uma chuva imensa de bênçãos financeiras em minha casa e em minha vida, para que a prosperidade se aproxime de mim cada vez mais e para que minha vida daqui para frente seja repleta de riquezas sem fim. Hoje vou dormir com a certeza que uma forte chuva de bênçãos vou receber. Que tempos benditos viverei, conforme a promessa de Deus nosso Senhor, com o teu auxílio, esse milagre chegará até minha casa para ficar, e minha vida, a partir de hoje, se transformará em riqueza, opulência, fartura, abundância e prosperidade. Que assim seja. Peço também às três almas santas que te acompanham e te protegem, para que me acompanhem e me protejam também, para que iluminem o meu caminho e a minha vida nessa jornada de prosperidade, e para que eu sinta a inspiração de Deus agindo sobre mim todos os dias de minha vida. Hoje, querido santo São Cipriano, te agradeço e te louvo por mais esse favor atendido, e profetizo que essa grande bênção financeira vai me abençoar infinitamente, sempre na graça de teu poder e bondade de nosso Senhor Jesus Cristo, que é nosso mestre e amigo maior. Em nome de São Cipriano e de seus três espíritos protetores, eu profetizo uma chuva de bênçãos financeiras chegando em minha vida ainda hoje, e sou muito grato por tudo. São Cipriano, selado e decretado está. São Cipriano, selado e decretado está. São Cipriano, selado e decretado está, hoje e para sempre. Que assim seja. Amém.